começo e meio e fim. As barreiras da estrada não são nada pra mim. Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui, galera, com esse conjunto aqui muito show de bola. Se liga só que bacana, hein? Vai ser na tal da Scania R480, justamente essa granelzinha aqui, três eixos, né? Transportando aqui a bolinha da maionese, tal da batata. Aqui é o que liga, hein? Cê tá doido. E eu estou aqui, galerinha, na cidade do Sergipe, aqui em Aracaju, né? Vou estar seguindo aqui pela BR-101 até a cidade aqui de Maceió, aqui em Alagoas. E daqui tá deixando essa carga de batata aqui no porto, hein? E daqui já era, lá pra Europa fora. Jogando aqui hoje no mapa EA, versão 4.5 do ETS 1.30. E esse conjunto aqui eu baixei separado. Essa Scania aqui eu baixei aí do Henrique Reis, né? Tá soltando aí a V2 dela, com vários acessórios. Só não vou estar equipando aqui nesse vídeo de hoje. Só deixei ela do jeito que eu gosto mesmo, né? Do jeito que eu achei mais da hora aqui. Só sei que ficou bacana demais a Scania, hein? Ainda mais juntamente com essa granelzinha aqui, né? E essa granel que eu baixei no canal do André Game, ela faz conjunto aí com o Volvo FH, muito da hora também. Só que eu já gravei com esse conjunto, né, usando o Volvo FH. Então resolvi estar fazendo diferente nesse vídeo aqui de hoje, hein. Resolvi estar colocando aqui na Scania mesmo. E ficou muito da hora, cara, curti demais. Interiorzinho aqui muito qualificado também, se liga. Cara, detalhe que é o que não falta, hein. E já simbora aqui da partida na bruta, botar aquela pressão de leves, hein. Olha só o detalhe. Farolzinho e tudo mais. Farol alto, farol baixo. Seta, né? Tudo funcional. Qualificado até umas horas, você tá doido. Manopla aqui, né? No câmbio. E é isso aí, galerinha. Espero que vocês gostem aqui da pressão. Aqui dessa viagem de hoje, né? Se vocês gostarem, bora bater a meta de 5 likes pra esse vídeo. E ao menos uns 300 comentários, né? Pro YouTube entender que vocês estão gostando mesmo. Então deixa qualquer comentário aí, galera. Só top mesmo, qualificada. Ou se não, aí salve boot mesmo. E é isso aí, conto com o apoio de vocês. E vamos que vamos, hein? Simbora! Tem outra aqui igual ela, se liga, carregada de bobina. Se vocês quiserem mais vídeos aqui com essa Scania, né? Aqui com essa mesma granel, só deixando nos comentários também. Que eu posso estar transportando em outros tipos de cargas. Só sei que fica bacana demais, hein? E vamos que vamos. Suspensão a ar, ronco próprio. Pensa no modzinho qualificado. Tudo certo, vamos que vamos. Quatrocentos e oitenta, tem pressão demais, hein? Quase nada arqueada. E simbora, hein? Alagoas aí vai ser do que liga. Vamos que vamos. O ronco dela é louco demais, hein? Bora ver se é boa de curva.
Bora ir freando aqui, hein, senão dá ruim. Pode ir, louco. Já que esperou, né, então simbora. Saindo aqui da duplicação da pista. Entrando aqui na estrada simples, né. Aí fica mais qualificado. E a buraqueira, tá tendo ou não? Ali mais buraqueira. Aí tá osso, hein. Voltando aqui a duplicada. Embora na pressão, hein. Aracaju vai sendo logo ali. Chegando aqui na cidade de própria. Eita, doido. Vai vendo. Parou geral aqui, hein. Quase um pequeno acidente aqui agora.
Faltando aí agora apenas 175 km. Agora é um pulo, hein? Saindo aqui agora do estado do Sergipe, chegando aqui em Alagoas. Agora falta pouco. Maceió, 170 km. Bora. Agora em terras aí alagoana, né? Salve para toda a galerinha que mora nesse estado. Que sonho conhecer um dia, hein? Quem sabe, né? Voltamos aqui para a tal da duplicada. Acho que vai ser assim até lá, né? BR-101, Maceió, Recife. Arapiraca aqui à direita. Bora na pressão pra subir embalado, né? Chegando aqui já em São Miguel dos Campos. Salve pra galera dessa city aqui também. Tamo junto, hein? Saindo aqui agora duplicada novamente. Subidinha marota.
Eita doideira, vai vendo. Levantar que a suspensão dá bruta, hein? A gente não anda aqui não, doido. Tá é louco. Suspensão baixa é ruim por causa disso, né? Cá tem tudo. Entrar aqui sentido Maceió, Rio Largo. Passando aqui por Rio Largo. Logo mais aí Maceió, hein? Bem-vindo a Maceió. Chegamos, chegamos, hein? Finalmente. Chegando aqui já no porto. Deixar ela aqui no fundo, né? Esperar o descarregamento e já era. Saí vazia, procurou de um frete novo. E como eu disse no começo do vídeo, galera, se vocês quiserem mais viagens aqui com ela, deixa aí nos comentários, beleza?
que ela tem vários tipos de cargas diferentes. Então fica bem bacana de trazendo tipo uma série, né? Uma pequena série com ela, hein? E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha que é muito importante pro canal. Não esqueça de se inscrever e fazer parte da família. Tá ativando o sininho da notificação e tamo junto, hein? Até o próximo vídeo, galera. Falou, abraço.